Para vocês então, mais um som com a procurado Cruzmente. Como assim então, ó? Aê galera, isso aí, última banda, último dia, vamos gastar todas as energias então. É isso aí, muita estrada, muito rock and roll, muita saúde para todos vocês. Queria agradecer mais uma vez o pessoal da organização, cada pessoa que está aqui, pessoal de motoclube, e claro, a equipe aqui da Marque System dando uma força, um apoio. Valeu, galera!